E a discussão orçamento geral estado faz generalidade valor da Hulu Knyang, deputada bancada Freitelin, Marianzeli Caranzel, russo membro do governo BBC que é primeiro-ministro Taurumatang Ruak Nisoring, demitian, também coloca número orçamento la loja, na latura categoria. Livro é dois plano ação, né, mas ao retornar de montante ida 1.9, 1.8, rodi ato halo, ato tal da capital de desenvolvimento e ministério saúde. Se ida né, mas itabot, o que menciona é que está proscrita e está a leitura do né, governo Halamai, né, está a bota do nosso povo. Estamos 101 milhões lá. Né. Mas se caso, montante de Nemac, aquele que sala, ministro de tutela vai estar a bota, ou secretaria de Estado de tutela vai estar a bota, ou assessor será o ministro será o russo de Miti Sernian. Assessor será o cara que haruga ser sai. Estamos aquele que sala. Senhor Primeiro-Ministro, mais lei 61 milhões, vai ter um halo destinado para a construção do posto de saúde e a território de Larantoma. Nem significa que os documentos formais da lei devem estar com o nosso povo. Se caso não é do ne, é uma série de votos sobre ne, haruka dimitian. Hatan ba assunto ne Primeiro-Ministro Matangrua Krasik reconhece que atak ne eiro governunian. Chefe de governo explica, Twitter los montante o 100 milhão de nuras seguida, debe livro orçamento para Zina 1, debe cona para construção posto saúde no clínica. Twitter los inclui o projeto Balon Yane. Fátima Pereira, Elogaio, Diamen.